Brasil que tem uma Constituição que garante direito de expressão, direito de ir e vir, direito esse que está sendo quebrado. Está sendo quebrado diante de toda a sociedade brasileira por causa de uma Copa do Mundo que nós não escolhemos, que nós não pedimos, mas que nós pagamos por ela, pagamos muito caro. Isso é o novo ordenamento jurídico que coloca a força policial a serviço dos interesses da FIFA, que proíbe um cidadão de se manifestar por mais verbas para a educação, por mais verbas para a saúde. Essa é a lei da Copa. É isso que nós estamos aqui denunciando hoje. A polícia está aqui para cumprir a Constituição, a menos que tenham rasgado a Constituição. Nós estamos perguntando se nós estamos vivendo agora num regime de exceção. A Copa do Mundo trouxe um regime de exceção. Eu tô sendo detido, eu não fiz absolutamente nada. Imprensa, eu sou estuporte, eu não sou bandido não. Me respeita. Eu vou sair daqui, eu vou sair daqui. Pega a viatura aí, pega a viatura. Todo mundo lá de novo. O cara acabou de soltar a mão. Tem mais, parou aqui, ó, parou aqui. Arthur, segura a galera lá. Eu vou ligar pro Frank. Pode, não pode ligar, mas segura aí. Pronto, acabou. É o seguinte, todo cidadão brasileiro que começar a questionar os gastos da Copa vai ser detido pela polícia? Vai ter que prender a metade da população. O povo não tá aqui porque o povo tem medo. O povo tem medo dessa polícia opressora, repressora. Nós não vamos nos intimidar. A uma ditadora chamada Dilma Rousseff. Na Copa do Mundo, eu abro mão. Quero dinheiro pra saúde e educação. Copa do Mundo, eu abro mão. Companheirada, fico satisfeito de ver a quantidade de pessoas que se aglomeram aqui para fazer este protesto.
got the goods. Been wondering if your heart's still open, and if so, I wanna know what time it should. Simmer down. Cadê a identificação de vocês? Cadê? O regimento interno, o regimento. Irmão, cadê a identificação? Eu não vou tentar você cruzar a mão desse tamanho, porque você tem. Eu não sou covarde, não. Cadê a identificação de vocês? Cadê a identificação de vocês? É regimento interno da PM, tá todos identificados. Cadê? Cadê? Cadê a identificação de vocês? Vocês querem seguir as regras? Vamos lá! Você é aí fartado, também é explorado. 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 Me respeita vocês, tá? Não, cala a boca, meu irmão. Estou te respeitando. Não tô te respeitando, tô falando baixo, irmão. Essa é uma manifestação, você quer que eu fique... Eu tô falando bem baixo contigo. Eu tenho educação, tô falando baixo contigo. Você quer atrapalhar mais ainda? Montou você pra falar. Eu sou policial militar, sou... Então tá bom. Nem concursado você é, chegado. Processo irregular. Você tá com spray de pimenta na minha cara aqui, ó. Ele faz parte da população PM, que representa o Estado. Eu não tô discutindo com esse cidadão específico, eu tô discutindo com o Estado. Você sabe o que é isso? Eu não tô discutindo com o X ou com o Y, eu tô discutindo com o Estado. Eu tô discutindo com o cidadão que tá representando o governador Marco Perillo. Eu tô discutindo com o cidadão que tá representando a péssima segurança pública aqui no Estado de Goiás. Eu tô discutindo com um cara que não tem educação para respeitar os movimentos sociais enquanto trabalhador, enquanto luta. Nós somos estudantes, nós não somos vagabundos, não, cara. Nem somos cachorro. Cachorro é o marmone ladrão que tá lá dentro, aquele vagabundo. Ladrão desgraçado. Ô, vocês estão sendo cachorros, cara. Recuar, isso é recuar. O poder popular está na Paciência, cheguei, vou dar ninguém, sou do protesto à resistência.